Boa noite, Paulínia. Muito obrigado pela presença de vocês. Nós vamos hoje ter mais um workshop, que é um nome sofisticado para falar de uma entrevista, na verdade, uma conversa com o Lima Duarte, onde ele vai tentar passar um pouquinho de tanta coisa que ele sabe. Normalmente, bom, vocês sabem que vocês podem fazer pergunta, passar para a gente. Eu acho que nem precisa de qualquer apresentação. Lima, só queria dizer que aqui nesses dias a gente tem tido constantes elogios a você, ao profissionalismo, à garra, à coragem, só confirmando isso que a gente já sabe, que você é um grande ator, para nós quase um monstro sagrado, né, que a gente diria. E agradecer então a sua presença e essa conversa. Eu é que agradeço a presença e quero comunicar que esse contato com o público assim direto sempre enriquece muito o ator, de modo geral, né? Especialmente um ator que se dedica realmente ao Brasil, à interpretação do brasileiro, às coisas brasileiras, é sempre muito rico. E esses dias todos eu tenho vivido com muito prazer. Você tem algum segredo para essa energia, para essa vontade, para essa garra? Essa lição, né, Tereza, que o trabalho... Tereza é uma das pessoas que ficou super feliz com o teu trabalho. Eu tenho um segredo, acho que é a paixão, né? Acho que é mesmo a paixão. Eu sou do interior de Minas, eu sou retirante, eu cheguei em São Paulo num caminhão de manga e à medida que fui caminhando, fui construindo o caminho também e sempre com muito amor, com muita paixão, acabei tendo essa felicidade suprema do ser humano, que é descobrir um veículo para a sua necessidade de expressão, para a sua forma de se exprimir. Tudo isso me deixou muito feliz. Eu sou um homem muito... Eu costumo dizer que eu cheguei a São Paulo em 1946 e trabalhei com o Oduvaldo Viana, que era o diretor. Não existia televisão. A televisão veio em 1950 e eu trabalhava no rádio desde 1946, na Rádio Tupi, para onde veio a primeira televisão da América Latina. No dia da inauguração da televisão, que é 18 de setembro de 1950, que foi para o ar a primeira transmissão, no estúdio estavam 28 pessoas. Na hora da inauguração, Ademar de Barros, Chateaubriand, Homero Silva, Walter Foster, essas pessoas aí. Só tem eu vivo, homem. Eu e a Hebe Camargo. A Hebe Camargo também estava lá. Acho que a Sônia, né? Maria Dorce. Ela era uma índia, era uma menina. Ela e o Chateaubriand tinha mania de índio, né? Rádio Tupi, Rádio Tamoio, ele era indianista. Então ele vestiu ela de índiazinha, a Sônia Maria Dorce, e ela foi, representou o índio da Taba Tupi. Bem, e de lá para cá, eu venho sempre trabalhando, desde 1946, conforme está dizendo, eu tinha 16 anos, quando cheguei e comecei a trabalhar em rádio. E de lá para cá, eu tenho, todos os dias, eu descubro que é isso que eu queria fazer, todos os dias eu me encanto com alguma coisa, todos os dias eu me apaixono e tenho 77 anos e trabalho ainda desesperadamente, especialmente nesse filme, né? Olha, eu posso não fazer um bom trabalho nesse filme, mas o que eu tenho trabalhado, eu morro todos os dias das maneiras mais terríveis, né? Morro afogado, morro espancado, mas continuo vivo.
Então, eu acho que o segredo para essa energia é realmente a paixão. A paixão mesmo é que é a minha grande paixão, é o meu trabalho, é o ato de representar, é o fato de interpretar, e tudo que eu leio, que eu ouço, que eu vejo é pensando nisso, e isso é que me mantém íntegro ainda. Eu acho que, então, o segredo, em conclusão, é a paixão, que eu recomendo. Você, inclusive, não chegou a fazer como nenhuma escola, né? De teatro, não. Nada disso. Não, eu comecei em 1946, né? Em rádio. O primeiro rádio na minha terra, eu sou de um lugar chamado Desemboque, lá no interior de Minas Gerais, muito pobrezinho. E o primeiro rádio foi o meu pai que teve. E o meu pai, ele botava paletó para escutar a rádio. Então lavava as mãos e ficava ouvindo aquele aparelho ali. Aquilo me encantou tanto, o fascínio dele pelo rádio, por ouvir aquelas coisas, que um dia me perguntaram lá, quando eu era menino, eu era mais ou menos menino de rua, eu trabalhava no Mercadão, onde chegou o caminhão que me trouxe com mangas, e eu ajudei a descarregar e fiquei trabalhando lá. Aí me perguntou, um dia alguém me perguntou lá, o que você quer fazer? Você precisa trabalhar, você precisa fazer... Eu falei, eu quero trabalhar no rádio, porque eu tinha esperança que falando no rádio, meu pai escutava lá no Desemboque. Aí me levaram. Mas se eu falo assim ainda hoje, naquele tempo eu tinha um sotaque infernal, falar daquele jeito, ninguém entendia. O sujeito falou assim, mas você quer trabalhar no rádio com essa voz de sovaco que você tenha? E o meu apelido ficou voz de sovaco. Não pude trabalhar. Aí eu fiquei operador de som. E comecei como operador de som, como sonoplasta. E depois passei a sonoplasta do velho Oduvaldo Viana, pai do Vianinha. Ele, aos 28 anos de idade, ele inaugurou o Teatro Rival no Rio de Janeiro com a peça Amor, que se tornou um clássico do repertório brasileiro, da comédia de costumes brasileira. Então eu fui aprendendo com ele. Ele me adotou e fiquei trabalhando para ele, era sonoplasta só dele, ele me deu uma primeira oportunidade no rádio teatro, e quando veio a televisão, e quando escolheram o primeiro diretor da primeira emissora de televisão, tinham três candidatos, eram Túlio de Lemos, Walter Jorge Durst e Cassiano Mendes. E o Cassiano Mendes fez um filmezinho, um curta-metragem comigo, chamado A Gata, que eu que era muito amigo do Cassiano Mendes, porque eu fiquei um sonoplasta muito atilado, muito esperto, eu botava músicas nas novelas, fazia barulho lá, imitava cachorro, gato, porco, essa é a minha gente, né? E aí o Cassiano falou, olha, eu vou ser diretor, isso foi ele o selecionado, escolhido, ele disse, eu serei diretor se o Lima Duarte for meu assistente. Eu falei, Deus me livre, eu vou ficar nessa porcaria de televisão se eu sou um grande sonoplasta? Naquele tempo, televisão era um happening, né? Mas e o Cassiano era cinéfilo, filho do Otávio Mendes, que fez, inclusive, o roteiro de um filme ousadíssimo, chamado Mulher, para Maristela, não, como é que chama aquela lá do Cinedestre, não sei qual é. De filmes? Não, aquela do Rio de Janeiro, do Gonzaga, como é que chamava? Como é que é o nome da... Cinédia. Cinédia. Ele dirigiu para Cinédia um filme chamado... Mulher, que é uma ousadia para a época. E fez também o roteiro de Canga Bruta, que foi filmado pelo Humberto Mauro. Então, aí está o comecinho da coisa. O Cassiano, apaixonado pelas coisas do pai, era um cinéfilo apaixonado. E eu, muito amigo dele, fiquei também. Nós víamos tudo o tempo todo. E aí tínhamos as nossas preferências, os atores daquela época... Eu acho que aí foi se formando mais ou menos o nosso gosto e fui eu descobrindo e percebendo qual era a melhor maneira que eu tinha para me exprimir. Até que entrei para o Teatro de Arena em 1961 e ali sim eu fiz um curso completo, não só de interpretação, como de humanidade, como de ser social, como tudo que a gente aprende no Arena. Eu trabalhei lá de 61 até 1971, que foi quando acabou o Teatro de Arena, né? Então, eu acho que a minha escola, mesmo, de fato, foi o Teatro de Arena, ligado àquelas coisas que o Arena tinha, que é a Maria Antônia e os cursos, as humanas da USP, eram ali na Maria Antônia, né? Geografia, História, Sociologia.
a gente lidava muito com aquele pessoal e desenvolvemos através do CPC, Centro Popular de Cultura, que foi também mais ou menos, de certa forma, estabelecido ali no Arena, ao lado de um grande espetáculo, divisor de águas no teatro brasileiro, que foi a Feira Paulista de Opinião. Ali é que eu estudei, é que eu aprendi, é que eu trabalhei, entendi exatamente o que acontecia comigo, entendi o que é ser ator, por que aquela necessidade, e para quem eu devia dirigir e como dirigir o meu trabalho. De maneira que eu posso dizer que tive uma escola, foi no Teatro de Arena, do meu querido amigo Gianfrancesco Guarnieri, que eu aproveito para prantear junto com todos os senhores. Trabalhei com ele durante 40 anos. Grande figura. É uma grande figura e lamento aqui com todos vocês a passagem desse amigo. Mas é muito bonito o que disse a mulher dele, a Vânia Santana. Não, não, ele não tem queixa nenhuma. Ele recebeu tudo que ele tinha que receber em vida. O povo o amou, ele recebeu todas as flores e se foi quando tinha que ir. É o que eu penso também. Eu acho que hoje em dia as pessoas não lembram muito bem do que foi a TV Tupi. Por outro lado, eu assisti na TV Tupi coisas fantásticas. TV de vanguarda era uma coisa excepcional. E eu particularmente sempre tive orgulho de ter começado na Tupi, depois ainda no Éramos Seis, né? A velha Tupi. Mas a Tupi, fala um pouquinho dela, porque simplesmente para as pessoas terem uma ideia daquele talento, das coisas que se faziam lá, ao vivo, né? Muito bom, a Tupi era a Rádio Tupi, né? Do Dr. Assis Chateaubriand, que tinha, na ocasião, 20 e tantas emissoras de rádio, 20 e tantos jornais, 8 revistas, entre elas o Cruzeiro, Cigarra, enfim, era um homem de comunicação mesmo. E ele um dia, a defasagem entre a televisão no mundo e a televisão brasileira não é muito pequena não, não é muito grande não, sabe, a televisão tem 4 anos de televisão na América para a televisão no Brasil, graças ao Dr. Assis Chateaubriand. Porque ele era dono dessas rádios todas. Você era amigo dele, não era? Era amigo. Você tinha uma relação. Eu trabalhava com ele, eu tive a sorte de trabalhar com ele. Porque ele teve um AVC, né, o Dr. Assis, e os últimos anos da vida dele, ele teve limitações físicas muito grandes, ele não falava, mas e não andava, não se locomovia, ele teve limitações e ele queria, gostava muito de conversar, de falar, e me chamaram um dia, mandaram lá para eu ler um discurso dele endereçado ao embaixador Andrei Fomin, da União Soviética, daquele tempo, né? E eu li o discurso, ele gostou muito, fiquei amigo dele. E porque ninguém entendia o que ele falava, e eu entendia mais ou menos, o que eu não entendia, eu emendava, remendava, e ele gostou muito de mim. E eu passei a ser muito mais do que porta-voz, eu passei a ser a voz do Dr. Assis Chateaubriand. E fui durante vários anos isso, ia lá, conversava com ele, via o que ele queria dizer, como ele gostaria que se dissesse. Você inventava um pouquinho ou não? Eu inventava muito, muito. E aí eu ficava falando, depois que eu conhecia ele, a técnica era mais ou menos assim, eu falava com você, eu falava com ela, ele aqui, eu falava olhando para ele, o doutor Assis acha que o ministro Júlio Sambaqui, aí ele falava, um momentinho, o que mais, como é que é, doutor Assis, espera aí, vamos com calma, porque ele ficava apoplético, né? Ele era muito, assim, expansivo, muito tal, e ele continuou assim, só tinha limitações motoras, entendeu? Eu falava, doutor Assis, devagar, com calma que eu vou entender, o senhor não disse isso ontem, no discurso para o Rubem Berta, que não gosta da portaria do Ministério da Educação, do ministro Júlio Sambaqui. É isso que eu estou repetindo. Ah, senhor, não deve ser aplicado agora, nesse momento. Então era assim, mais ou menos. Mas e quem mais se divertia naquilo tudo éramos nós dois, viu? Que ele era muito esperto. E eu atendia mais ou menos, contava muito caos e conversava muito. E foi uma relação muito boa. Mas ele...
íntegro ainda, inteiro ainda, né, antes do AVC que o vitimou, ele conversou com o Selmidei, que era dono do Moinho Santista, e o Dr. Walter Bellian, que era o diretor da Antártica naquele tempo, e eles falaram, precisamos dessa televisão aqui. E a RCA, que queria vender aparelhos aqui na América do Sul e, por via de consequência, no Brasil, disse, eu dou o transmissor. E ele pegou o dinheiro do Moinho Santista e pegou o dinheiro da Antártica, ganhou o transmissor, foi para os Estados Unidos, comprou a televisão e demorou 2 anos fabricando. A televisão ficou 2 anos instalando, instalando, instalando. Um dia os engenheiros chegaram e disseram, olha, doutor, assim, está pronta a televisão. Ele disse, bote no ar, bote no ar. Bote isso aí. Não, não, peraí, doutor, assim, não tem transmissor, receptor. Então não vai botar no ar sem nenhum receptor. Ele falou, então espere um pouquinho. Pegou um avião da Constellation naquele tempo, foi aos Estados Unidos, comprou 20 aparelhos de televisão e botou um no viaduto do chá, um no Cinemetro, um na Rua 7 de Abril, um no Pacaembu, distribuiu os 20 aparelhos por São Paulo e foi para o ar a primeira transmissão de televisão da América Latina. Isso é que é interessante notar. A TV Tupi de São Paulo é a primeira da América Latina. Não tinha, a Argentina até é novo, né? Não tinha em México, não tinha em lugar nenhum. A segunda é a TV de Havana, cubana, e que é de novembro de 1950, e a nossa é de setembro de 1950. E eu vivi esses momentos todos, porque eu fui a Santos buscar a televisão. Quando a televisão, os caixotes chegaram, pusemos num caminhão e viemos atrás soltando foguete. Pá, aí vai a primeira televisão, aí vai, pá, pá, soltando foguete. E demoraram 2 anos para construir os estúdios, e foi para o ar em 1950 a primeira transmissão. A primeira é a TV Tupi, que é a primeira emissora de televisão da América Latina. Não estou falando demais, é? Desculpa. Não, não, não. Eu estou fascinado, não, acho ótimo. E fiz a primeira novela também. Então, a conta. Primeira telenovela chamava-se Sua Vida Me Pertence. Eu fui o primeiro bandido também. Ah, é? Nessa televisão foi dado o primeiro beijo, lá teve o primeiro tudo, o primeiro bandido, a primeira mocinha, o primeiro médico, a primeira pai, a primeira mãe, e todas essas coisas que tem nas novelas até hoje, lá teve a primeira vez. Só que tudo ao vivo, né? Walter Foster e Vida Alves, não existia videotape, o videotape é de 1958, 8 anos depois é que veio o videotape, e era um processo completamente velho, não tem nada a ver com o que tem hoje, eram as fitas, que tinha que cortar e emendar, uma coisa completamente louca. Mas o que nós fazíamos era ao vivo. A gente fazia e pregava cenário, e segurava cenário, fazia contra-regra, fazia tudo. E no TV de Vanguarda, peças inteiras, né? O TV de Vanguarda foram 16 anos de TV de Vanguarda. Eu fiz aos domingos? Quase que todos. Eram os domingos à noite e era uma peça completa. Eu acho que eu fiz todo o repertório mundial. Shakespeare eu fiz todos. Eu fiz o primeiro Hamlet, eu era o Hamlet, eu fiz o Iago, eu fiz o Macduff em Macbeth. Fizemos toda, de maneira que dramaturgia é comigo. Fizemos Bernard Shaw, que ninguém mais monta Bernard Shaw, né? Fizemos Ibsen, eram peças de 3 atos e todo o repertório mundial a gente fez lá. Aliás, a primeira crítica de televisão, eu também sou passivo dela. Ah, é? A primeira crítica, quem escreveu foi o senhor Guilherme de Almeida, o príncipe dos poetas, e saiu publicado no Estado de São Paulo. Foi a propósito do Hamlet, que eu fiz, dirigido pelo Dionísio Azevedo, uma adaptação do Dionísio Azevedo. Eu fiz o Hamlet, a Odete Lara fez a comediante, e a mãe... A Ofélia, minha mãe naquele tempo, foi a Glória Menezes. A Glória? A Ofélia foi a Flora Geni, mulher do Dionísio. O Polônio foi o Valerone, Fernando Valerone. O Rei King Claudio, o Rei Claudio foi o Valerone. E a primeira crítica é uma coisa que eu me lembro até hoje. Saiu no Estado de São Paulo e dizia o seguinte. Foi ao ar ontem o Shakespeare do Assis Chateaubriand, porque eles tinham, ele brigava com o Dr. Júlio Mesquita, né? Já era associado. Então era o Shakespeare do Assis Chateaubriand. A peça foi o famoso Hamlet. Até que o Hamlet tinha physique de rolo.
era eu, né? Que tinha um físico adequado para o Hamlet, já faz muitos anos isso. E o espetáculo esteve patético, mas não esteve ridículo. Ah, então, ah, é uma bela crítica. Maravilhosa, é isso que nós temos tentado ser até hoje, patéticos toda a vida. Todavia, ridículos não, de ridículo jeito nenhum. Não, claro. Você, na Tupi, você também foi um dos originadores da novela que revolucionou, né, o gênero, que é o Beto Rockefeller. Você dirigiu e ajudou a criar também? Isso. O Beto Rockefeller era uma ideia do Cassiano Mendes, né? O Cassiano era muito ligado a essas coisas. E eu me lembro que a ideia, a gênese, o ponto de partida do Beto Rockefeller era muito bonito. Era uma novela sobre São Paulo, como nenhuma outra mais foi, nem belíssima, né? Uma novela em São Paulo, mas não sobre São Paulo. Beto Rockefeller era uma novela visceralmente paulista, paulistana. Era a história de um homem, o Cassiano disse isso ao Braulio Predoso, que era editor de literatura no Supremo do Estado de São Paulo, portanto, um intelectual, que foi quem escreveu. Ele disse, olha, eu quero uma novela para um jovem anti-herói, que era o cunhado dele, o Luiz Gustavo. A novela contando a história de um homem, se você conhece bem São Paulo, se conhecemos bem, de um homem que nasceu na rua Teodoro Sampaio e tenta sobreviver na rua Augusta, naquele tempo que Augusta era Augusta, né? Augusta Rua. Então, se os senhores notarem, as duas ruas seguem em direção aos Jardins, a Teodoro Sampaio e a rua Augusta, e são paralelas. Agora, um homem que nasceu na Teodoro Sampaio e vive lá e pretende fazer vida na rua Augusta, sem saber que esses quatro ou cinco quarteirões são um pesadíssimo ônus para qualquer um e que tem que pagar, porque ninguém ascende socialmente assim, é mais fácil para entender a ideia original, o ponto de partida do nosso Beto Rockefeller. Feito por Luiz Gustavo, que é um ator, um estrião, muito interessante, muito alegre. Naquele tempo, então, era vivíssimo, interpretada pelo Plínio Marcos, o Luiz Gustavo. Tinha um elenco improvável hoje. Marília Pêra, Maria Della Costa, Walter Foster, a Débora Duarte. Era um elenco maravilhoso que tinha o Beto Rockefeller. E foi realmente uma novela que deu muito prazer. Por ser assim, uma novela com esse ponto de partida tão moderno e tão ambicioso, foi uma novela que nos fez muito felizes. E a gente escolheu para contar essa história uma tecnologia também bem moderna, bem revolucionária, com o que dispunhamos naquele momento. Foi a primeira novela a usar, telenovela, a usar música popular. As novelas antes eram tudo Beethoven, Tchaikovsky, aquela coisa. E a gente não, a gente pôs... O Beto Rockefeller lançou no Brasil os Bee Gees, por exemplo, que era o tema da Maria Della Costa. I started a joke, I don't know how to try. O tema do Luiz Gustavo, era uma música, também não me lembro. Tinha o Plínio Marcos e o tema do romance dele com a Ana Rosa era Dio, come ti amo, non è possibile. E lançamos aqui todas essas grandes coisas do momento, da década de 60, foram lançadas ali no Beto Rockefeller. E não foi eu que dirigi, nem o Braulio que escreveu. Acontece que o povo solicitava uma coisa desse tipo naquele momento. E aquele momento viveu essa solicitação. Você não quis dirigir muito, o que aconteceu? Porque tem alguns créditos de diretor, mas não recentemente, né? Alguma razão? Olha, não, modéstia à parte, acho que eu sou um ator tão bom que não posso fazer outra coisa. Não, eu acho, o Dias Gomes, quando eu fui para a Globo, em 1971, eu estou lá há 35 anos já, o Dias Gomes encontrou comigo e disse, você está aqui? Eu falei, estou aqui. Não sei se eu quero você como diretor ou como ator. Não sei. Porque você fez o Beto Rockefeller, eu dirigi o Direito de Nascer também. Eu falei, mas eu não sei, eu vou pensar ainda, mas eu quero você com certeza. E eu também, Tua satisfação como ator é maior? É maior, e acho que sou mais eficiente também. E eu também penso o seguinte, como ator eu cuido de mim. Como diretor você tem que cuidar de todos. E eu fico muito, como eu sou muito assim, eu fico muito nervoso quando percebo que o ator não quer chegar onde eu acho que deve chegar.
eu fico muito nervoso e falo, ah, então deixa que eu faço e saio, não quero ninguém. Apesar de amar os atores com loucura e devaneio, porque eu sei o que é ser ator e os amo a todos. Mas eu fico muito nervoso quando vejo que ele não chega lá, que não está... E você fica nervoso com você também? Se às vezes você não, você não chega? Isso eu fico muito... Eu não gosto de ver, não vejo. Tudo que eu fiz eu gostaria de fazer outra vez. E acho mesmo que quando o ator disser, ah, está pronto, já fiz. Pronto, aí tem que vestir o pijama e ir para a cama, para casa, morrer, né? Então eu acho que sempre você poderia fazer mais, poderia fazer outra vez, poderia fazer de novo. Eu não quero repetir, não quero saber nem como é que foram essas novelas, como é que foi Belíssima, não me interessa. Eu quero saber como é que vai ser a próxima. E queria refazer tudo que eu já fiz. É assim. E quando você pega um personagem, como é que você trabalha ele? Você pesquisa? Você, qual é a tua maneira de... Ah, eu sempre procuro partir da psicologia, né? Porque eu acho que o que interessa mesmo ao povo é a psicologia de umas pessoas e também a psicologia do coletivo, né? Então eu procuro saber... Como é esse cidadão? Que cidadão é esse? Eu procuro vê-lo, eu procuro entendê-lo. Preciso que o autor me diga exatamente como ele é, o que, que ele espera de mim. Aí eu em casa começo a pensar, começo a elaborar, começo a vê-lo, um vulto mais ou menos na minha frente, que tipo de roupa ele usa, como é que ele fala, que gestual ele tem, até ele ficar completo, um meu companheiro, que aí eu levo para a cama comigo, e vive e amo com ele, ele você ama vai comigo. Trabalhando sempre. É sempre. É um processo teu, né? Mas na novela, por exemplo, que é uma coisa que demora um ano, aí é muito complexo porque o ator tem mesmo, como disse a Ariane Minuschkin do Teatro do Soleil, perguntaram a ela o que é um ator. Ela disse assim, ator é aquele que na idade adulta conserva o maior coeficiente de infância. Isso eu acho uma coisa maravilhosa e uma definição precisa, né? Porque o que caracteriza a psicologia infantil é que eles não dissociam a fantasia da realidade. Para uma criança, fantasia e realidade é a mesma coisa. E para um ator também. Nós, as crianças e os atores, temos que caminhar sempre sobre uma corda em um consúltio que medeia a fantasia e a realidade. E num processo de novela é desesperador, porque às vezes você cai na fantasia e acorda sempre num susto, sempre numa bobagem qualquer, numa notícia infeliz dos jornais, aí que você acorda, meu Deus, caí demais na fantasia. Aí você volta e cai demais na realidade. E a gente fica assim, né? Por exemplo, tem exemplos assim, eu fazia uma novela... Salvador da Pátria, que era o Sassá Mutema, né? E ela apaixonada pela Maitê Proença, e a Maitê Proença apaixonada por ele. Mas o que me levou a compor aquele personagem, para os senhores entenderem bem como é que eu vejo essa coisa, eu perguntei para o Lauro César Muniz, que era o autor. Lauro, como é esse personagem? Ele disse, Lima, nós vamos fazer uma história que é uma metáfora do Brasil. Ou seja, um homem que é nada, é absolutamente nada. Ele não sabe nada, ele não sabe amar, ele não sabe ler, ele não sabe escrever, um nada. E ali nós vamos colocando coisas, sentimentos, ideias, vamos colocando coisas até ele ficar um homem pronto. Então eu comecei a pensar no Sassá Mutema, que ele era jardineiro e vivia muito pensando na mãe dele, que era a mãe que ele tinha, que era o amor que ele tinha. Era a mãe que morreu, mas ele tinha uma qualidade muito bonita e muito interessante. As flores vicejavam na mão dele. Ele era, por via de consequência, um grande jardineiro. Ele pegava as flores e elas ficavam lindas, vicejavam mesmo. Aí ele conhece a Maitê Proença, o nome da personagem nem me lembro. Ela era uma antropóloga que estava desenvolvendo uma tese que era... a arte nas culturas primitivas, nas cabeças primitivas, e ela começou a analisá-lo. Então a Maitê começou a analisar ele, ver ele, como é que era a manifestação artística, e ele, aqueles olhos, aquela mulher tão linda como é a Maitê, que todos sabem, e dizendo coisas tão lindas, é claro que ele mitificou, ele tirou a mãe e botou a Maitê no lugar. E começou a amar também, sem saber o que é amor, né?
e começou a amar. Ela, sendo uma intelectual, quando percebeu que o cara estava apaixonado por ela, aquele homúnculo, aquele pequeno animal, ela ficou desesperada. Meu Deus, o que, é que eu vou fazer com essa alma que deposita aos meus pés, com esse coração que se atira às minhas mãos? Então, o nosso drama era muito bonito, o nosso romance, né? O que, que eu vou fazer com esse homem? Ele confundiu tudo. Ele está me amando. Mas não, ele amava a mãe. Ou a Nossa Senhora. Ela tem uns olhos que... Não é muito difícil para a Maitê ser uma espécie de Nossa Senhora, né? Então ele amava. Isso aí foi uma coisa de grande beleza. E a novela foi um grande sucesso. Mas a gente tinha coisa de novela, né? Que chegava muito perto, conversando, beija, não beija, beija, não beija, anos e anos. Né? Então eu chegava na televisão, mas disse, ora, me beija logo, pelo amor de Deus, que eu não aguento mais, o povo me enche com esse negócio desse beijo. Eu, bom, mas eu também não sei. E esse tipo de pressão chega até você, o povo chega até você, através dos canais de que ele dispõe, né? O porteiro do meu prédio, já de manhã, quando eu ia sair para gravar, ele disse, pô, tu não vai dar aquele beijinho? Vai, beija logo. Tá bom, eu beijo. Fica quieto aí. Aí pegava o táxi, o motorista, ô, meu amigo, você não vai beijar? Não, mas tá bom. É ele que está querendo beijar a Maitê, mas eu seria o veitor, chegava na televisão. É isso que é, a fantasia e a realidade começam a agir sobre a sua cabeça de maneira tão intensa que se você não tem uma grande prática, uma grande experiência, você se perde. E eu confesso que muitas, muitas vezes me perdi. Se perdido não estou até hoje. Tem outros personagens que ficaram marcados para sempre, assim, mitológicos. Um deles é o Zeca Diabo. Fala um pouquinho do... Bom, o Zeca Diabo era o seguinte, eu fui para a Globo, saí da Tupi, eu trabalhei 27 anos na TV Tupi, nesses tempos de Chateaubriand, de pioneirismo... Então, construímos aquilo ali, Cassiano, eu, Walter Burst, Túlio de Lemos, construímos aquela TV, que era uma TV muito inteligente, muito interessante, porque a gente não tinha que pôr no ar, então punhamos o que sabíamos de cinema, de literatura, de poesia. Era uma televisão muito sofisticada, a primeira, a primordial. Aí, depois de 27 anos lá, briguei e fui para a Globo no Rio de Janeiro, né? Que eu trabalho há 60 anos. Eu sou mesmo muito velho, eu tenho 77 anos. E fui para a Globo no Rio de Janeiro. Quando eu chego no Rio de Janeiro, eu fui para fazer uma revolução, porque eu tinha dirigido o Beto Rockefeller. Então o Boni me chamou para fazer uma novela lá, uma revolução, sem sabermos, o Boni e eu, que uma revolução, a gente não faz assim... Terça-feira vamos fazer uma revolução. Começa às 3 da tarde e acaba às 5. Isso não existe. Nós somos levados a uma revolução pelas solicitações do povo, pelas necessidades do homem. Aí nós somos levados, nós sensíveis, instrumentos do povo, somos levados a essa revolução. E o resultado? Eu não entendi isso na ocasião e fiz um dos maiores fracassos da Rede Globo de televisão, que era uma novela chamada O Bofe, que foi escrita pelo Braulio Pedroso. Então a minha situação ficou muito ruim, eu passei assim, era tratado mesmo como um blefe, né? Pô, olha aí esse cara, e a novela fracassou, os índices de audiência caíam todo dia, e eles passavam, alguns diretores passavam por mim e faziam assim, era mesmo um blefe. Mas eu vinha do Teatro de Arena, então eu tinha um contato bastante íntimo e bem profundo com essas questões, com as pessoas, eu sabia mais ou menos o que estava acontecendo. Agora, do ponto de vista profissional, a minha vida ficou muito ruim, porque eu ia ser mandado embora e eu tinha brigado na Tupi, não tinha onde trabalhar. Tinha que voltar para o Teatrinho de Arena, lá, mas tinha família para sustentar, né? Já tinha. Por que você quer ir embora? Eu falei, porque está todo mundo indo embora, a novela vai muito mal. Eu disse, antes que me mandem embora, eu quero ir embora já. Eu disse, não, mas interpreta, faz alguma coisa ainda. Você vê como ator também, faz alguma coisa ainda. Como diretor, não funcionou. Então eu falei, o que tem? Olha, tem uma novela aí, chamada Bem Amado, que, aliás, na minha opinião, é a melhor de todas as telenovelas que jamais foi escrita. E o Dias Gomes parece que é você para um papelzinho lá. Vai falar com o Dias. E eu
nesse contexto, nesse estado, fui falar com o Dias Gomes, fazer um papelzinho enquanto terminava o meu contrato e eu ia embora. Aí eu cheguei para o Dias e falei, o que, que é o personagem? Ele disse, olha, Lima, você vai fazer um cangaceiro que vem para matar. A novela tinha um negócio de inaugurar o cemitério, os que se lembram dela, né? Então o cangaceiro vem contratado pelo Odorico para ficar aí na cidade, para matar alguém e ele, enfim, inaugurar o cemitério. Mas aí chega o homem e não mata ninguém. Aí eu falei, vou partir desse dado psicológico que é importante, interessante para um ator criar um cangaceiro, um matador que não mata. Por quê? Mas por que ele não mata? E comecei a trabalhar sobre isso. Cheguei para o... Falei, vou fazer uma coisa nova aqui na Globo, revolucionária. Eu estou na rua mesmo. Cheguei para a rouparia, o figurinista. Ela falou, você não precisa ver minha roupa não, que eu vejo. E fui na Estação da Luz em São Paulo, onde tem umas velhas tinturarias ali. Falei, escuta, não tem nenhuma roupa, um terno aí que um coitado, um peão qualquer largou aí, não veio buscar? Aí tem um monte, então deixa eu ver. E vi lá um terno velho, falei, quanto você quer para esse terno? É, 30 mil reais, eu peguei e comprei o terno. Fui num churrasco aqui em Sorocaba, fiquei olhando, o pessoal estava comendo churrasco, assim, olha que chapéu legal, fui, afanei o chapéu de um cara que estava lá, joguei no porta-mala do carro, esse vai ser o chapéu. E compus ele assim, a marca, a brand, ele, o físico, aquela roupa, aquele chapéu. Aí comecei a trabalhar uma outra coisa. Deixa eu ver, um matador que não mata. Então, bigode de matador, né? Bigodão, costeleta de matador, e assim, né? Cara de matador. E o primeiro capítulo ele entrava na cidade a cavalo e as portas se fechavam, as janelas se entreabriam e se fechavam. Chegou grande, chamava Zeca Diabo, um cara que era um matador feroz, a cavalo, parava no bar, chegava no botequim e dizia assim, o senhor me dá uma cachaçinha, faz favor? A voz não era de matador. Isso é um ruído, foi um ruído no sistema matador, que era, foi um fio que ajudou o povo a tirar toda a miada. Assim, mas o que, que é? Ele é viado? Ele é bicho, por que ele fala desse jeito? Falava a minha santa mãezinha, meu padrinho, padrinho, irmão Batista. Que diabo de matador é esse com essa voz? Foi uma comoção popular. O público começou, mas que diabo é esse matador com essa vozinha fina? Esse é o meu matador que não mata. Ele é temente a Deus, ele é apaixonado pela mãe dele. E o Odorico ficava louco, eu contratei para matar, você não vai matar? Não mato mais ninguém. Não mato de jeito nenhum. Olha, eu estou pagando meus pecados. E foi um grande sucesso. E o meu contrato terminou, estava no auge. E ele faria só 10 capítulos. Era um personagem eventual, circunstancial. E terminava o último desses 10 capítulos da seguinte maneira. A casa estava cercada. Eles iam matar o Zeca Diabo. E ele tinha uma bala no revólver. Ele dizia, essa bala é minha, porque um homem como eu não se entrega de jeito nenhum, e vou me matar. Botava aqui o revólver, e ele se matava mesmo. Aí choveu o telefonema, foi uma loucura, o povo exigiu que ele não se matasse. Ele não se matou, foi até o fim da novela, e como todos sabem, os que viram, matou o Odorico Paraguaçu. Então esse personagem foi feito assim, foi feito com fúria, com paixão, com uma necessidade enorme de provar que eu não era um blefe, que eu não era um fracasso, que eu tinha qualidades, e resultou. E os personagens feitos assim, esses são vitoriosos. Esse, porque o povo, não sei como, percebe que por trás da maneira do personagem falar, do jeito dele olhar, por trás daquele romance fake de telenovela que ele vive, tem a paixão dele, de ser humano. Eu acho que isso é o grande milagre da representação. Oh, eu falo muito, hein? Eu falo muito. Eu acho que era importante falar também do senhorzinho Malta, né? Porque também tem as ligações, né? Ah, bom, depois do Zeca Diabo, eu passei a trabalhar muito com o Dias Gomes, que era meu amigo desde o tempo da Tupi. Ele trabalhava na Rádio Tupi, ainda solteiro, da Jeanette Clerc, que também trabalhava na Rádio Tupi. Oh, na Rádio Tupi a gente fazia rádio teatro, a Cacilda Becker também, e a Jeanette Clerc e o Dias.
E ele ficou muito meu amigo. Disse, olha, que maravilha, que sucesso, tal. Ficamos todos muito felizes. Meu contrato terminou no fim da novela. Eu disse, não, vamos reformar. Eu disse, não, mas eu estou com vontade de ir embora. Fui um pouco de frescura, né? Estou com vontade de ir embora. Agora, não, de jeito nenhum, tal. E tem uma outra novela do Dias Gomes, que era não era do Dias Gomes, era do Agnaldo Silva. Que é como é que chamava aquela novela? Do Senhorzinho Malta, né? Como é que chamava essa novela? Do Senhorzinho Malta. O Ney sabe tudo. Como é que chamava a novela do Senhorzinho Malta? Novela do Senhorzinho Malta. Roque Santeiro. Roque Santeiro. É baseado num livro do Dias Gomes, que é O Berço do Herói. Esse livro foi... O Roque Santeiro foi proibido, não é isso? Foi proibido. Na primeira versão? O livro foi proibido. Mas aí eles resolveram fazer uma novela que era... O Dias falou, eu não faço, não quero escrever novela, estou muito perseguido pela censura, agora eu não quero. Deram a Agnaldo Silva. Agnaldo Silva adapta o Roque Santeiro, que é um romance do Dias Gomes, que é um livro, você adapta e faz a novela. E o Agnaldo fez o Roque Santeiro. E os primeiros 20 capítulos foram gravados, não, os primeiros 20 capítulos foram do Dias Gomes. Foram gravados e foi proibido. Foi proibido num dia de ir para o ar. A novela ia para o ar depois do Jornal Nacional. No Jornal Nacional, o ministro da Justiça, Armando Falcão, está proibida essa novela, não pode. E tiveram que pôr um filme correndo no ar e nós tivemos que fazer uma novela em 10 dias, uma outra novela. Me lembro de uma reunião importante, com certeza importante, que teve na sala do Cassiano Mendes, no dia seguinte à proibição, na sala do Boni. O Boni disse, olha, se vocês lerem o contrato de vocês, diante de um evento dessa magnitude, posso mandar o elenco inteiro embora. Pode ir todo mundo embora e nós vamos fazer outra coisa, a não ser que vocês me preparem uma novela em 10 dias. Aí a Janete Clare estava presente também, disse, olha, eu tenho uma novela de rádio para esse elenco, para o elenco que tinha gravado os 20 capítulos do Roque Santeiro, que não tinha ido para o ar, que era o Francisco Coco, era o Roque Santeiro, a Bete Faria era Porcina, eu era o Senhorzinho Malta, e tinha esse elenco, eram basicamente os três principais. Tem um papel para o Coco, um papel para o Lima, um papel para a Bete, e vamos fazer essa novela. O Chico Coco, naquele tempo, tinha aqueles heróis românticos, assim, disse, ah, eu não quero porque tenha 7 filhos, um homem. Ah, não vou fazer pai de ninguém, eu sou galã, não vou fazer pai de ninguém. E era um chofer de praça e um capitão de indústria. O capitão de indústria tinha 7 filhos, e o chofer de praça achava no carro uma maleta de dinheiro. Aí o Daniel Filho, que foi o diretor, falou, vamos fazer o seguinte, o Chico Coco faz o motorista, lógico que o motorista de praça seria eu, faz o motorista e o Lima faz o milionário. Aí eu falei, bom, tudo bem, eu faço o que vier, eu traço. E o Chico Coco pôs um bigodinho e tal, foi talvez a maior criação do Chico Coco. Fez o motorista. E a novela é o mandamento, né? Essa novela que todo mundo viu, reprisaram até. Pecado Capital, né? Pecado Capital, é o Pecado Capital. E eu fiz um capitão lá. Você tinha o Elia Quimequeiras, que era a música com a Bete Faria, né? É, com a Bete Faria. E é que era a minha secretária na indústria da qual eu era o capitão. Era o romance, é. Mas a novela caminhou tanto assim, a gente fez uns personagens tão ricos, que afinal de contas o público exigiu que ela terminasse junto. Terminasse com o milionário e que morresse o chofer de praça. E a novela foi Pecado Capital, talvez um dos maiores sucessos da Janete Clare. De maneira e nasceu que, desse jeito, né? Nasceu desse jeito, com o elenco que seria o do Roque Santeiro. Depois terminado o Pecado Capital, aí também já tinha abrandado a censura, chegaram e falaram, vamos fazer agora o Roque Santeiro. E o único personagem da novela original que continuou fui eu, que arranjaram uma outra porcina. Não tem a história da... Bem, tô certo. Como é que nasceu isso? É porque eu falo muito com a mão, vocês estão vendo como eu falo, né? E ele tinha muitos ouros. É a ideia do senhorzinho Malta, era um homem que tinha muita pulseira de ouro, muita assim e tal, mas ele era um sertanejo fundamental, e a ideia de bom gosto dele era uma coisa que vinha de más representações, circos. Então ele achava que o fino era andar com aquelas pulseiras, camisa de seda, e como eu falo muito assim, o rapaz do som chegou e falou assim, Lima,
olha, você balança muito o braço, faz muito barulho, está até encobrindo a fala, tanto ouro. Eu falei, não vou tirar meus ouros de jeito nenhum. E vou ficar aqui, ó, tô certo ou estou errado? Torcei e ficou. E ele punha um barulho de cascavel na sonoplastia, ele punha um rá de cascavel. Porque a demonstrar, a nos mostrar a insídia do ouro, do poder, não é? Que é uma cascavel deletéria que a todos vai conquistando e destruindo. Essa é a ideia original do Roque Santeiro, do personagem, e da cascavel e do tô certo ou tô errado. Eu sei que é uma pergunta meia... Vou deixar pra lá. A pergunta não é original, mas tem muita gente perguntando. E desses todos trabalhos para televisão, qual é o teu favorito? Ah, é sempre o último, né? Eu gosto de uns por uma razão, de outros por outra. Eu acho que talvez o Sassamutema, porque tinha uma origem, uma base muito visceral, era um personagem muito bonito, porque eu também me apaixonei pela Maitê Proença, e porque também vivi essa exacerbação, e eu acho que foi o Sassamutema. Mas eu gosto muito do Turco Murat aí também, que também tem uma base muito interessante, muito bonita, um grande ponto de partida. Eu vou fazer uma pergunta para a Tereza, que está quietinha ali. Claro. Fala Tereza, alguma coisa, né, querida? Você não pensou que estava livre, né? Estão perguguntando para você, a Michele, quando serão encerradas as filmagens do Topografia e quando ele deve estrear no cinema? E se a estreia vai acontecer aqui em Paulínia? Olha, primeiro de tudo, eu quero pedir desculpas para vocês de estar meio esculhambada, porque eu acabei de sair do set de filmagem, passei o set para a Ariane, a gente está fazendo noturna no lixão cenográfico hoje, e eu não podia deixar de estar aqui com o meu último dos atores favoritos aqui, que hoje, desculpa um pouquinho antes de responder essa pergunta, a gente jogou o Lima numa piscina detonada e ele ficou com a cabeça embaixo d'água com uma câmera submarina. Então ele deve estar muito bravo comigo, mas ele é bravo, mas ele faz, porque ele é um ator, tá? Bom, a gente está fazendo noturna hoje e amanhã. A gente espera que as filmagens acabem amanhã. Quando esse filme acaba vai depender da finalização dele. Depois que ele está rodado, ele tem um processo longo e muito custoso em termos de grana, que é a finalização dele. É um processo longo e evidentemente que a gente espera, depois dele pronto, claro, trazer para a Paulínia, que foi quem ajudou a gente a fazer esse parto tão difícil e que eu espero que seja um sucesso para todos nós. Quem sabe já no teatro, né? No começo do ano, provavelmente, né? É uma possibilidade, né? Depende de fatores externos à vontade da gente. Tá bom. Lima... justamente sobre o filme Topografia de um Desnudo, estão te perguntando se o seu papel traz alguma mensagem de conscientização política para a população e se essa é a função do artista também. Sem dúvida nenhuma, entender qual é a sua colocação, a sua função social, entender para que ele está aqui, de certa forma interpretar esse anseio da sua gente, viver a sua gente, né? Que não é outra coisa senão viver meu pai, a minha mãe, o mundo que me criou, né? O sistema que me fez viver, né? Eu acho que é sem dúvida nenhuma. E o ator que não compreender isso nunca será realmente bom, porque ele não conseguirá falar com o âmago, com o coração das pessoas. E eu me prezo de falar, e não só de falar, de ter conquistado o coração das gentes. Que essa é a grande conquista que um ator pode fazer. O meu personagem é
O filme retrata um episódio lamentável para todos nós, terrível episódio, que foi o episódio do Guandu e do Rio da Guarda, do Rio Guandu e do Rio da Guarda no Rio de Janeiro, onde foram trucidados 17 mendigos, segundo documentação que elas têm, bem farta, e eles foram assassinados para limpar a cidade. Ele trata de limpeza, não sei se é econômica, tem limpeza ética na África, que é terrível, né? Aquelas tribos matam milhares para fazer limpeza étnica. Tem a religiosa também, que xiita, mata não sei o que lá, e que sionista mata xiita para fazer promover uma limpeza religiosa. Cada um tem o seu Deus, como se Deus não fora esse que nós conhecemos, esse que vige em nossos corações e que rege todas as nossas atitudes. Esse um Deus de amor, que essa novela belíssima tinha isso, pregava isso. Tinha judeus, japoneses, italianos, alemães, todos vivendo na mesma casa e se dando bem, porque o nosso Deus não era um Deus de fúria e de sangue. O nosso Deus era um só, era o Deus que nós conhecemos, era um Deus de amor mesmo, né? Eu já estou falando que nem religioso, pastor aqui, que eu estou longe de ser. Mas a novela era isso. A minha casa era o microcosmo do universo, onde existiam todas as raças em comunhão e nos amando todos, que é o que eu penso também que deve ser. E então, o que houve ali no Rio de Janeiro foi uma limpeza socioeconômica. Quem era mendigo, mata para a cidade ficar limpa. Esse episódio existiu, ocorreu de verdade, e eu acho que vale a pena resgatá-lo. Eu acho que é a grande missão desse filme. E eu acho que é muito importante para a Paulínia estar participando disso, estar participando desse momento, estar participando dessa revisão étnica, social, essa religião humana e social, essa revisão humana e social que todos nós estamos fazendo, envolvidos aqui com a Tereza no projeto, no filme dela. O filme retrata o episódio do Rio Guandu e do Rio da Guarda. Eu sou um mendigo, e claro que sou um mendigo, um ser social. Sou um mendigo, sou todos os mendigos que foram assassinados. E agora, o ano passado também, e aí na Praça da Sé, na Praça Júlio Mesquita, vários mendigos foram trucidados. Então é disso que fala o nosso A Topografia de um Desnudo. E é isso que eu interpreto no filme. E procuro ter a consciência de que sou, enquanto personagem, um ser social, um mendigo que é todos os mendigos. E que esse aí tem um agravante: ele é assassinado porque ele sabe ler, o que é muito perigoso para o poder, de um modo geral, um mendigo que saiba ler. Eu não sei se vocês se dão conta, mas o Lima Duarte é extremamente popular em Portugal. E ele chegou a fazer alguns filmes portugueses e foi chamado pelo diretor português mais famoso, mais importante do momento, né, ainda, que é o Manuel de Oliveira, que é um senhor, 97, ele isso? Ele está com 97 anos. Está com 97 e continua trabalhando. Eu fui procurar hoje, tem mais 3, 4 filmes fazendo, né? Você foi procurar ele hoje? Procurar a carreira dele. E continua filmando, né? Continua filmando. E ele tem... Bom, você fez o Espelho Mágico e fez o Palavra e Utopia. Fala um pouquinho da experiência do Manuel. O Espelho Mágico estreia agora em setembro. Estreia agora? Que tem a Marisa Paredes, o Michel Piccoli e eu também trabalho nesse filme, que estreia agora em setembro. É um filme baseado num romance da Agostina Bessa Luiz, que é muito interessante mesmo. E os filmes do Manuel de Oliveira são filmes do Manuel de Oliveira, né? Ele tem um jeito de fazer cinema... Um homem muito fino, muito educado. Muito. Culto, ele, né? Ele faz muito mais sucesso na França do que em Portugal. Tem cinema na França que só passa filme dele o tempo todo, né? Ele tem tantos filmes, né, que ficam passando só os filmes dele. E fiz o Palavra e Utopia, que é a vida do padre Antônio Vieira, que é vista pelo Manuel de Oliveira, né? E ele me falou agora que tem um papel, o que é que eu vou fazer, mas ele também sempre fala isso, porque ele é muito meu amigo também, nós nos demos muito bem, conversamos e rimos muito. Falei para ele, contei uma história para ele, era português, claro. A grande lição de interpretação que eu tive foi que o meu avô era português, além de português era analfabeto.
E foi antes da guerra, né? Eu nasci em 30 e eu tinha 8 anos quando a guerra começou e eclodiu de fato em 39, né? Que o Hitler invadiu a Áustria e houve a guerra. E o meu avô, ele não sabia ler, ele comprava um jornal e ele queria saber as notícias da guerra de Portugal. E nós íamos lá em Minas, nós íamos atrás de umas árvores, atrás de um mato assim, para que ninguém lhe visse o opróbrio. Ele me pedia para eu ler as notícias da guerra. E eu, menino, começava a ler para ele, né, as notícias da guerra, e ele ficava muito atento. Mas ele tinha os seus heróis, né, que os heróis daquele tempo eram os grandes cabos de guerra. Por exemplo, o Marechal Timoshenko, que era o grande russo, comandou a resistência de Stalingrado, ele adorava. E o general Montgomery, que era um comandante das divisões blindadas da Inglaterra, ele adorava. O general von Rommel, a raposa do deserto, o alemão, ele adorava também. Então eu começava a ler para ele, por exemplo, eu lia em Elonamém, as tropas do general Montgomery batem em retirada. Eles estão, Montgomery não se retira. Não, está aqui. Montgomery bateu em retirada. Montgomery não se retira. Mas está aqui. Ele, pá! E eu passei, apanhava guerra, eu passei a guerra apanhando, porque o Montgomery não se retira. Com o tempo, eu comecei a mudar a guerra. E fiz uma outra guerra, para mim e para o meu avô. Eu disse, Montgomery, avança. Não, Montgomery avança. Montgomery avança. E o Timoshenko também, avança. Está avançando. Então, nós começamos a fazer uma guerra, mas eu acho que lá pelo meio ele percebeu. E estimulou. E foi tão bonito isso. Ele me fez, praticamente me obrigou a fazer uma guerra para ele. Para que a guerra fosse pelo menos feita de heróis míticos, assim, não fosse essa coisa tão cruenta que foi. Então essa foi a grande lição que eu recebi como ator. Ele ficou assim, então como é que está o nosso câmera? Aqui está, bom, ele está em Dunkerque, ele está pensando em Dunkerque, o general Montgomery, Dunkerque ali na África, no norte da África e coisa e tal. E como é que está mais? E foi estimulando isso, e foi uma grande lição. E eu contando essa história para o Manuel de Oliveira, que entende bem essas coisas, são coisas de um menino e o seu avô, do neto e o seu avô, histórias de um português perdido aqui num Brasil tão estranho para ele. Ele adora, fala mais, a sua mãe, minha mãe cantava também circo, sabe? Cantava umas cançõezinhas que ela aprendeu, é claro, com as avós dela de português, e ela dizia, como é que são as canções que sua mãe cantava, eu cantava para ele. Resultado, ficamos grandes amigos, muito mais que um diretor e o seu ator, o meu amigo ele é, adoro ele. Você esteve com ele aqui quando ele veio... Você esteve lá no cinema? Tive. Estivemos lá? Eu vi que nós somos grandes amigos. Mesmo. É, sim, é verdade. Sou testemunha. Ele é um amor. É, uma pessoa finíssima. É, finíssima, dizes bem. Eu estive vendo, alguns anos atrás eu entrevistei o Lima, e ele falou, mas ninguém me chama para fazer cinema. E aí depois eu encontrei, né, na mostra, e falei, gente, você está fazendo todos os filmes, né? Ou me chamam para fazer. Agora chamam mesmo. Vamos passar mencionar alguns, e você faz um comentário sobre alguns deles. Por exemplo, Dois Filhos de Francisco. É, bom, o Breno, que dirigiu Dois Filhos de Francisco, fotografou Eu, Tu, Eles, que é um filme que eu fiz também. Isso. E nós ficamos 3 meses lá no Nordeste, né, porque o Eu, Tu, Eles foi uma locação difícil, lá em Petrolina, por ali, Juazeiro. E a gente, ficando muito tempo junto assim, o Estênio Garcia e eu fizemos uma casa de pau a pique, nós fizemos, com a mão, assim. De verdade, né? De verdade e tal. E o Breno gostava muito de ver aquilo num lugar bonito, fotografia. A fotografia do Elton Eles é um primor de fotografia. E ele... Aliás, o filme é bom também, né? É, Elton Eles. Bem bom. O Elton Eles é bom. É, né? Aí ficou assim, ele falava para mim, passa assim, esse olho assim, não sei o que lá. Ficamos muito amigos. Quando ele foi dirigir Os Filhos de França, e eu contei para ele a história do rádio, que meu pai tinha rádio, foi o primeiro rádio do lugar. E ele começa o Dois Filhos de Francisco com a história do rádio do meu pai, que é o pai dos meninos, subindo, instalando uma antena, e a importância do rádio para ele e tal.
E nós ficamos muito amigos. E quando ele foi fazer o filme, ele disse: Lima, eu queria que você fizesse o pai dos filhos de Francisco, mas tem um problema de idade, eu já estou muito velho. O personagem, eu falei: não, não tem problema. Ele disse: mas não posso abrir mão de você no filme. Vamos fazer, você vai lá para mim, fica lá uma semana, faz aquele pai da Dirapaz, o avô dos filhos. E eu fui com muito prazer. E ele agora está me convidando para fazer um outro filme da conspiração que vai ser feito no fim do ano agora. E você gosta do Dois Filhos de Francisco? Eu gosto, mas nem vi direito, sabia? Ah, não viu também? Não, é? Eu não vi direito, assim. Eu vi, me deram um DVD, eu vi há muito tempo, pouco antes de ser lançado. Mas eu acho um bonito filme. Eu li agora que o New York Times considerou... É, ele fala direto ao coração das pessoas. Dos maiores filmes que jamais foram feitos, e faz uma observação bem interessante sobre o filme. Diz que o sacrifício que aquele pai fez para construir dois artistas é muito maior que o sacrifício do pai do Michael Jackson, que tinha 5 filhos, o Jackson 5, e deu um duro danado para que eles fossem grandes artistas. Então ele faz esse paralelo, e eu fiquei pensando nisso, e aí gostei mais do filme. Eu vi também recentemente o Depois Daquele Baile, onde eu fiquei impressionadíssimo com o trabalho dele. Ele trabalha com a Irene Ravache. É, com a Irene Ravache. Junto, mas é um filme pequenininho, né? É. Mas é tão bonito, né? Eu acho muito lírico o filme, né? Muito poético, assim. A história da amizade, do amor na terceira idade, né? Que são pessoas de idade, Irene Ravache e eu, e o Caruso, que é o terceiro pé do tripé. E o amor daqueles três, né? E um amor também conduzido pela culinária mineira, que é muito bonito. Você viu, eu adoro ela, mas você viu a costelinha que ela faz? Meu Deus, mas olha os olhos dela. Sim, os olhos dela são bonitos, mas você já viu, já comeu a couve com feijão que ela faz? Nossa, então eu acho isso muito bonito no filme. Você ainda se sente mineiro, né? Eu sou, até no curso. Eu não me sinto, né? Mesmo que eu queira fugir, eu não consigo. Eu sou muito assim, eu sou de lá. E procuro conservar isso. Procuro me lembrar sempre de onde eu vim e que me indicará e me dirá para onde eu vou também. Tem uma pergunta aqui que fala: como é que você se sente sendo um mito? Mito? Você sabia que era um mito, né? Claro. Não acredito nisso. Eu também não levo muito a sério essas coisas. Eu sou um trabalhador que gosto muito do meu trabalho e procuro saber como é que as pessoas querem que eu trabalhe. E estou muito antenado com o sentimento popular e procuro interpretá-lo, procuro ser fiel à minha gente. Então, tenho várias escolas que eu admiro. Estava falando ainda hoje com a Tereza, como os ingleses são bons atores, né? Porque eles são atores mesmo, eles são grandes intérpretes. Eu não gosto desse tipo de interpretação, assim, que fica namorando com a câmera. Todo ator americano flerta muito com a câmera, fazendo uns olhares, umas coisas assim. Eu procuro estar a par disso. Eu vejo grandes filmes, vejo grandes interpretações, estou em contato com todos os meus colegas também que representam, que fazem grandes trabalhos, e procuro ser um deles. Só isso, mito, eu não acredito, não acredito e não quero, né? Tereza, você tem alguma pergunta para ele? Eu queria saber, Lima, se na realidade você me acha uma diretora terrível, lenha dura, mas uma excelente diretora, absolutamente capaz, compreensiva, e que atura o teu mau humor como você atura o meu, mas chega na hora você faz. Não, eu não sou de mau humor nada, é o contrário, eu só não me levo a sério. Mas não, eu sinceramente acho que desde o começo do filme, pra hora você melhora por minuto. Por minuto, assim, mas como você está melhorando? É o primeiro filme que você dirige, é natural que seja assim. Você está um pouco tropeçando na tecnologia, né? Na loucura dos atores, né? Meu Deus, como é que eu vou lidar com essa loucura? É uma loucura dele, a esquizofrenia dele, mas eu não posso cortar, tem que deixar de fazer, mas está na medida certa.
Mas são questões muito difíceis que se colocam para um diretor, né? Você está aprendendo muito, muito rapidamente a lidar com essas questões. Eu acho, não sei se você vai ser uma grande diretora, mas eu acho que você vai fazer um grande filme. Se não for esse, será o próximo. Eu acho que você vai fazer um grande filme logo, logo. Já é alguma coisa, né? Lima, uma pergunta aqui que eu achei curiosa. Por que o nome Lima Duarte? Isso eu não sei. Isso é engraçado, é uma história engraçada. É uma história meio rosiana, né? A minha paixão é o João Guimarães Rosa, todo mundo sabe. Eu não vou porrinhar a paciência de ninguém com o João Guimarães Rosa. Por favor, não. Mas é a minha paixão. Conta pra gente, a gente quer ouvir. O João Guimarães Rosa, é o Grande Sertão Veredas, é o meu corão, né? Porque é artigo, né? É o meu corão, fica na minha cabeceira e eu toda noite abro ali num lugar qualquer, leio uma coisa, é sempre uma frase genial. Qualquer coisa que você lê é lindo ali. Eu aprendi isso, a me divertir, a me entreter, a amar através do João Guimarães Rosa, o Grande Sertão Veredas. Outro dia abri uma página, estava escrito assim: o amor é um pássaro que bota ovos de ferro. Puxa vida, que maravilha, né? Bom, então, mas qual foi a pergunta? Ah, o seu nome? Eu sou assim, a minha mãe era espírita. Os espíritas sabem assim o que é médium de incorporação, né? Ela era amigo do Chico Xavier, de onde eu sou, daquela região ali. E eu me chamo Ariclenes Venâncio Martins. E assim foi que eu cheguei num caminhão de manga e lá em São Paulo e comecei a trabalhar no rádio. Até que um dia o Oduvaldo Viana virou para mim, o velho. O Oduvaldo Viana era uma figura maravilhosa. Ele tinha quase 2 metros de altura e era um cowboy, um herói moderno. Era duro por fora e macio por dentro. Sabe? Ah, tudo assim, opa, é isso. Mas eu percebi isso logo. Ele chegou para mim: você, eu vou te dar um papelzinho no rádio teatro para você. Eu falei: eu tenho voz de sovaco. É com voz de sovaco que eu faço, se não é com voz de sovaco, não é para mim. Ele disse: não, eu preciso de uma porcaria dessa mesmo. Vai ser com a sua voz mesmo. Vai falar lá. E me deu um papelzinho no rádio teatro, o primeiro, rádio teatro. Não existia televisão ainda. E eu também não tinha feito teatro, só com a minha mãe cantava e eu sapateava. Depois que ela morreu, eu nunca mais sapateei. E não hei de sapatear nunca mais. Aí, ele falou assim: você vai fazer o papelzinho. E eu fui fazer e fiz. Papelzinho, fui lá, e eu sempre fui muito atilado e atrevido. Eu fui lá e falei. Aí ele gostou, ele falou: ficou muito bom. Agora, como é que eu vou falar no fim? No fim do rádio aí, falou: participou do programa. Eu só falo o meu nome, Ariclenes Venâncio Martins. Ele disse: como é que é? Eu falei: Ariclenes Venâncio Martins. Que é isso, rapaz? Ariclenes? Você é baiano? Eu falei: não, sou mineiro, mas Ariclenes, você não pode falar esse nome no rádio, não. Tem que falar um nome direito, arranja um outro nome. E estava começando a usar 2 nomes próprios, que é uma coisa mais ou menos recente, né? Eu falei: o senhor fala então João Paulo? Ele disse: que é isso, rapaz? Nome de viado? Que é? João Paulo? Que é isso? Eu falei: não, um é comprido, o outro é desviado, eu não sei o que é que eu faço. Mas então põe Luiz Eduardo, mas não pode, você também é desviado, não vai, arranja um nome bonito, forte. Aí eu telefonei para minha mãe, lá em Minas. Eu falei: mãe, aqui, eu vou trabalhar aqui no rádio, mãe. Ela falou: é mesmo, filho? Ô, cuidado aí, não vai fazer besteira. Não, mãe, eu vou trabalhar no rádio, mas precisa falar meu nome, que o meu nome não presta para falar no rádio. Ela falou assim: por que não presta, Ariclenes? É um nome tão lindo. Mãe, mãe é mãe, né? Um nome tão lindo. Eu falei: mãe, é muito comprido, não pode falar Ariclenes Venâncio Martins no rádio, que eu ocupo o dia inteiro falando essa porcaria desse nome. E o homem não quer Luiz Alberto, não quer nada assim. Arranja um para mim. Ela disse: põe o nome do meu guia de luz, que você vai ser muito feliz. Ele chama Lima Duarte. E eu sou obrigado a acreditar em milagres, não sou? De maneira que Lima Duarte é o guia de luz da minha mãe. Outro dia eu contei essa história para um jornalista, ele publicou uma manchete bonita: assim, Lima Duarte, um espírito de luz. Que bom.
Lima, a gente podia continuar a noite toda ouvindo suas histórias, mas você vai ter daqui a pouco que colocar suas mãos na nossa calçada da fama, né? E eu estou encerrando aqui o papo da gente com algumas preferências suas. Por exemplo, o seu ator preferido internacional. Ixi, nossa, eu acho que tem um para cada fase da minha vida. Eu, quando era bem moço, não, assim, pode falar todas. Eu amava John Garfield. John Garfield. Eu adorava ele, procurava imitar e tal. Eu me lembro quando surgiu o Malombrando, também foi um impacto muito grande. Eu tive um tempo em que eu quis ser James Dean, né? Mas até James Dean? Tive, eu vivi esse tempo aí também, quis ser James Dean. Mas eu acho que eu adorava John Garfield mesmo, né? Não, eu pensei que fossem os atores ingleses que iam me falar. Então é, Marcello Mastroianni. Naquela época, quando eu era bem moço, eu gostava de John Garfield, que era um temperamento muito, muito estranho, né? Ele revolucionou o estilo de interpretação. Muito, ele é o precursor do Actors Studio. Exatamente, ele é precursor de Marlon Brando, que foi Paul Newman, de todos exatamente. Esses aí, desse naturalismo de consumo que eles usam lá. E depois eu passei a gostar dos europeus, adoro o Marcello Mastroianni, o trabalho do Mastroianni como Casanova, é uma coisa arrebatadora. Maravilhosa. Né? Não, eu adoro. Hoje eu gosto muito dos europeus, eu gosto muito do Luiz Jouvet no teatro, fazendo o Dom Juan do Mulher, eu acho que é o maior trabalho de teatro que já houve, pelo menos que eu já vi. Também estou arrebatado pela Bjork, fazendo Dançando no Escuro, que é um trabalho... Quer dizer, atriz internacional, você diria quem? Ela fez um trabalho maravilhoso, mas ela mesmo disse que não é atriz, ela só queria contar aquela história e pronto, né? Mas eu vejo Dançando no Escuro uma vez por mês e choro sempre que vejo. Olha. E choro sempre no mesmo lugar. Eu adoro Dançando no Escuro, você se lembra, sim, né? Sim, lógico. Que coisa de louco. Ganhou a Palma de Ouro. E adoro ela, acho que o trabalho dela é de uma precisão, de uma paixão, assim. Tem uma hora que ela mostra a língua, assim, mas é tão exato, assim. É mesmo para mostrar a língua naquela hora, que aquela língua me lambe a alma, assim. Eu adoro ela. Quem eu gosto em Hollywood... Eu gosto assim, tipo, John Malkovich, que tem uma ironia, tem uma espécie de humor muito próprio, né? Uhum. Que é o Malkovich. Que é amigo lá do Manuel, né? É Manuel. Um grande amigo, briga muito com ele, mas é grande amigo dele. E ele deu uma entrevista do Malkovich e disse uma coisa muito bonita. No Vale de Abrão, que é um filme do Manuel, ele disse assim, eu briguei com ele, odeio ele, mas eu gostaria de fazer esse filme outra vez, só para dizer a frase final do filme, que é: eu sempre fui muito bom nisso de fingir que sou feliz. Isso, fingir que sou feliz. Bonita frase. O Malkovich se revelou um homem muito inteligente e sensível para mim quando declarou isso. É verdade. Enfim, eu, no Brasil, eu amava com loucura e devaneio, não é oportunismo de minha parte, juro que não é, amava Guarnieri. Eu fiz o Tartufo com ele, ele fazia o Tartufo e eu o Orgonte. Fiz o Arena contra o Zumbi, Revolução na América Latina. Então eu vi o processo dele, eu via como ele construía, onde é que ele ia buscar a matéria-prima de que é feita, são feitos os personagens. Eu achava ele tão inteligente. E era um ator maravilhoso também. Maravilhoso. Absolutamente humano. Ele fez o Éramos Seis, lembra? Absolutamente verdade, com coisa incrível. Baixinho, troncudo, com a cabeça acho que não, muito grande. Que não, fizeram, não deram o valor que ele merecia, que ele tem. É. Eu acho até injusto, com todas as homenagens, é pouco. Tinha que ser mais. Com braços curtos, tudo contra. Claro. Ele fazia, crescia, aquele personagem ficava imenso. Né? Eu achava o Guarnieri maravilhoso. Achava também o Raul Cortez um bom ator. O Raul Cortez... Claro. Problemas, o Cortez era um sujeito muito bravo, muito controvertido, né? Uhum. E eu não sei se isso aparecia um pouco ousado, no trabalho dele. Ele arriscava-se, né? Raul, né? Isso aparecia um pouco no trabalho dele, essa coisa do temperamento dele. E eu acho que é muito bom que isso aconteça com os atores, que ele se exponha sem rede de proteção. Uhum. Que ele abra a alma toda vez que trabalha, eu acho muito generoso. Claro. E os atores são basicamente generosos, que todas as noites se expõem, mostram a alma.
Eu acho isso muito bonito, essa viagem é muito bonita. Faltou uma atriz brasileira, assim, que você admire. Uma atriz, olha, eu fiz outro dia... Não, a gente corre o perigo de ser leviano. Eu fiz outro dia Da Cor do Pecado, né? Não, é Da Cor do Pecado. Eu adorei a Giovanna Antonelli. Eu achei que ela faz tão bem, ela tem tanta paixão. Eu vi assim... Gosto da Irene, mas a Irene é meio fabricada, né? Ela faz assim, mas ela realiza tudo muito bem, é bonito. Foi bonito o trabalho que ela realizou. Eu gosto daquela Moreto também, que ela tem um humor muito próprio, né? Muito interessante. Eu não sei, eu acho que o ator, dependendo do processo, pode me apaixonar muito, dependendo de como é que eles chegam aos personagens, né? Que caminhos eles escolhem, com que eles lidam, né? Isso é que me encanta mesmo. Na verdade, nos atores, o que me encanta é o processo. É simplesmente o fato de ser e entender o que é ser ator. E não ficar nesse naturalismo de consumo das novelas, girando o copo de uísque, dizendo eu te amo, meu amor, tu não me ama. Não. Eu gosto de ator generoso, que se atira, que é generoso, que se oferece, que dá todas as noites a alma ao povo. Como estou... você... Obrigado. Um diretor. Não, só para não dizer que eu fugi a pergunta. Não fugiu, não. É difícil para mim dizer claro. Que fulano é bom. Não acho que fugiu, não. É bom quem me apaixona. Ao contrário, você explicou. Tá certo. Um diretor estrangeiro. Estrangeiro? Puxa vida. Ah, eu estou encantado com esse Lars von Trier agora, do Dançando no Escuro, né? O Lars von Trier, né? É, eu estou encantado, mas eu gosto do Manuel de Oliveira também, eu gosto muito dos ítalo-americanos, né, como... Coppola, Scorsese? Scorsese, eu gosto mais do Coppola. Scorsese eu acho mais forte, mais denso, mais generoso. Amava John Huston, John Ford, Billy Wilder, esses gênios eu os amei todos. Claro. Mas se você me perguntasse um diretor, eu acho que foi o Billy Wilder, né? Que fez, Billy Wilder. É, que fez Meu Apartamento Falasse, Quanto Mais Genial, Quente, Melhor. Né? É. Genial, né? Talvez seja o melhor. E no Brasil, excetuando ela, claro, os presentes excetuados, qual diretor assim, que você gostou de trabalhar ou que você gostaria de trabalhar, que você tem uma identificação? Nelson Pereira dos Santos, acho que é um grande realizador brasileiro. Eu adorei trabalhar com Rui Guerra, fiz A Queda com ele. Gostei muito de trabalhar com Andrucha também, de Eu, Tu, Eles. Mas eu diria qual é o mais eficiente, adorei o Meirelles. O Meirelles é realmente um diretor, né? É. E ele também não se leva muito a sério, o que é tão legal. O que é bom, né? Pô, é maravilhoso, maravilhoso. Ficam pousando, ele não... ele faz mesmo e não questiona, não pergunta, não pontifica, não fica nos ensinando a todos os momentos como é que são as coisas. Ele faz mesmo. Gostei dele. Eu acho que ficaria hoje com o Meirelles, né? Não gosto do Walter Salles, por exemplo. Ah, é? Não gosta do trabalho? Não gosto. Cerebral, talvez? É, uma grande ideia, né? Eu acho que esse filme de sucesso dele é uma grande ideia. Também eu gosto das ideias pequenas que se tornam grandes no decorrer do filme, assim. Esses pontos de partida muito elaborados, grandes, assim, não me pegam. Mudando um pouquinho, uma música ou uma canção que tenha te marcado? Ah, uma canção? Puxa vida, tem tantas. Eu sou tão amante de canções. Eu outro dia estava... Uma história interessante de novela. Eu estava fazendo essa novela Pecado Capital, que tinha o Paulo Gracindo, o Mário Lago e a Elza Gomes. E nós, eu era muito amigo dos três. Fomos almoçar, fomos almoçar. Eu estou almoçando e tocando. E comecei, passaste hoje a meu lado. Ficou um clima terrível na mesa, assim. E o Mário Lago, que é bem mais velho que eu, que é isso? Parei, depois eu falei, Mário, o que foi que eu fiz? Mas você é um idiota. Falei, mas o que foi que eu fiz? Só você não sabe que essa música eu fiz pro Procopio Ferreira quando o Paulo Gracindo tomou a Elza Gomes dele.
Fica aqui, três velhinhos assim, tão bonitos assim. Eu falei, como o Procópio tomou a Elza Gomes? O Paulo Gracindo tomou a Elza Gomes? Tomou, a Elza Gomes era linda. A Elza Gomes teve também aquele caso terrível, quando o sujeito chegou para ela, você não me ama, pá, se matou na frente dela, né? Ocorreu com ela isso. E ela era uma moça linda, eu falei, mas a Elza, fala daquele é jeito. É uma senhora, foi encantadora. É uma velhinha encantadora, mas foi uma jovem que despertou paixões intensas. Pois então, o Procópio veio comigo reclamar. Imagina que o Paulo Gracindo é o meu galã, me tomou a mulher, que agora vai embora com ele, mas continua por aí. Então eu fiz essa música. Como é que é a música? Passaste hoje a meu lado, vaidosa e de braço dado, com o outro que te encontrou. E eu relembrei comovido um velho amor esquecido que o destino arruinou. Chegaste na minha vida, vaidosa, desiludida, triste mendiga de amor. E eu, pobre com sacrifício, fiz um céu do teu suplício, pus risos na tua dor. Mostrei-te um novo caminho, onde com muito carinho dei-te uma nova ilusão. Tudo, porém, foi inútil, eras no fundo uma fútil, e foste de mão em mão. Satisfaz tua vaidade, muda de dono a vontade. Isto em mulher é comum, não guardo frios rancores, pois entre os teus mil amores, eu fui o número. É claro que toda canção deve ter a sustentá-la uma bonita história. Eu acho que o que sustenta essa canção no ecrã e no meu coração é a história da Elza, do Paulo Gracindo e do Mário Lago. Mas uma canção de hoje, eu ficaria com uma do Caetano Veloso, que diz assim: existirmos, a que será que se destina, que ele fez para aquele poeta maravilhoso que se suicidou aos 26 anos, do Torquato Neto. Tão bonito que o Caetano fez. O Torquato Neto era grande amigo do Caetano, suicidou-se aos 26 anos. Então ele era piauiense. O Caetano foi a Piauí para conhecer o pai do Torquato Neto. E o velho sertanejo, o pai do Torquato, que perdeu um filho suicidando-se aos 26 anos, o Caetano ficou olhando para ele, ele falou um pouco do filho e fez um licor de caju, uma coisa lá do norte, deu para o Caetano, que estava uma delícia. O Caetano veio e fez uma música que diz: existir musa, que será que se destina? Pois quando tu me deste a rosa pequenina, vi que és um homem lindo e que se acaso assina, do menino infeliz não se nos ilumina. Tão pouco turva-se a lágrima nordestina, apenas a matéria, a vida era tão fina. Tão lindo, né? Então diria que é essa. Lima, a gente normalmente... Tereza, me desculpa, até a cantar eu me atrevi hoje. corta pelo amor de Deus. Eu vou fazer um último pedido. Eu estava cantando antes, ela disse, corta pelo amor de Deus. Lima, sem querer abusar, posso pedir para você dizer um trecho do Guimarães Rosa para a gente? Vamos lá. Faz isso para a gente? Faz favor. Aquilo que eu estava dizendo hoje à tarde para ela, assim, digamos que é a mulher na obra do João Guimarães Rosa. Então, é uma mulher, né? Ele diz: por um bicame de serra, meiando umas terras de bons matos, lá onde o agrião dá flor, vinha um carro de boi puxado por duas juntas e sem levantar poeira. Sentada no varal, de arma macha, com chapéu de palha de buriti, de vermelho na copa, de largura na aba, vinha Nhorinhá, linda, linda, feito uma noiva nua, toda pratas e ouros. Ia para as festas se putear, o que era a sua profissão.
e para mim olhou com os olhos da vida. E eu, olhando ao redor, não recebi o aviso das coisas. Ah, eu não tive os pontos no buzo de perder ou de ganhar. Pena foi, porque ela não era uma sigilgaita simples. Ela era uma meiã muito dindinha. Na pele, uma oitava de canela. E nos olhos, verdolências que me esqueciam em Goiás. E ela me ensinou que o meu corpo também tem duros e tem macios. Ao lado dela, eu fui um jacaré. Thank you.